我々の方松本市長に行きましょう。浅草の時にもスタートのところで激飛ばしてくれました。今日はエンディングで激飛ばしてください。みんな楽しんでるか。イエーイ。Muito prazer, muito obrigado por essa receptividade maravilhosa. Vai ser difícil encontrar uma cidade tão hospitaleira quanto Matsudo.Que bom, então estamos no lugar certo. Já, a gente vai ir para o lugar certo. Então, Leone, maquinaria, a gente vai ficar mais fechado para cá, né? Tá, vamos, valeu, vai ficar. Obrigado, Gazema. É um prazer enorme estar aqui no Japão e especificamente nessa cidade onde fomos muito bem recebidos. E o que eu vou levar daqui, que eu vou levar em meu coração para o Brasil, é o carinho de cada um de vocês. Isso ficou marcado fortemente no meu coração.思い出として、日本の思い出として、この温かさをずっと一生思い忘れないであろう。ありがとうございます。ありがとうございます。最後にちょっと見せていただけないかな、今。バッテリもっとやってみてね。なんか歌聞きたい感じ。